O vídeo feito pela CPE mostra o momento em que os policiais encontram a droga que estava escondida nesta máquina de lavar roupa. A casa onde o entorpecente foi encontrado fica no setor Cidade Jardim 2, em Jataí, e foi descoberta após uma denúncia anônima. Assim que a equipe da CPE chegou ao local, um casal de irmãos, um de 19 e outro de 21 anos, foram abordados. Durante busca na casa dos suspeitos, a droga e uma televisão, produto de furto, foram encontrados. A equipe adentrou, né, e em busca domiciliar, conseguiu localizar, né, dois pedaços de, de maconha, dois estabelecimentos de maconha, e dentro de uma máquina de lavar roupas já outras porções, né, várias porções já embaladas aí para a venda. Né, já prontas para o comércio. A dupla foi encaminhada para a delegacia de polícia. Eles foram apresentados né, na, na, até a presença do delegado de plantão né, e lá foi feito o flagrante por tráfico de drogas e o furto né, da televisão que foi confirmado pelo por esse indivíduo. Ele será apurado e realmente né, de acordo com as investigações da polícia civil provavelmente ele vai ser né, também é processado e vai responder por esse crime.